1974, as Forças Armadas, que incluíam o Exército, a Marinha e a Aviação, estavam preparadas para fazer uma revolução. E assim mandaram embora aqueles senhores que só faziam mal ao povo português, não o deixando ser livre. As pessoas apoiaram as Forças Armadas e uniram-se à sua luta, dizendo: o povo unido jamais será vencido. Então o vendedor de cravos ficou tão contente que distribuiu cravos vermelhos a toda a gente. Assim começou a construção de um Portugal livre e democrático.